Fala pessoal, tudo bem com vocês? Ainda falando sobre Flamengo e Santos no Maracanã, a CBF puniu a arbitragem do jogo de forma recorde, em tempo recorde. E os áudios do VAR foram disponibilizados e eles são simplesmente absurdos. Vamos falar sobre isso? Chega mais, eu sou o Chico Garcia, inscreva-se no canal e vamos juntos! Confesso que eu nunca tinha visto isso. Uma hora depois do jogo, mais ou menos, quando o Santos já tinha feito seu protesto, emitido uma nota oficial dizendo que não ia conversar com ninguém, pedindo respostas, né, da CBF, direcionada essa nota para o presidente Edinaldo Rodrigues, a CBF anunciou que estava punindo, afastando, suspendendo por tempo indeterminado os responsáveis pela arbitragem no jogo, especialmente o árbitro de campo, o André Luiz de Freitas Castro, e também o árbitro de vídeo, o Adriano Milksevich. Esses dois foram responsabilizados e suspensos. Eu sei que o lance foi, não digo nem polêmico, né? Foi um erro absurdo, clamoroso, confesso, pela própria comissão de arbitragem da CBF, mas o que eu defendo aqui é o critério. Eu nunca vi a CBF fazer isso em tão pouco tempo. E olha que, apesar do erro ter sido realmente cristalino para todo mundo, outros tantos erros aconteceram ao longo da temporada, prejudicando equipes, eliminando equipes, e a gente não viu o mesmo comportamento. Por vezes, os árbitros até ficavam fora de escalas. Então, eles eram punidos, mas a gente não ficava sabendo. Então, qual é o critério? É você colocar os caras na geladeira e anunciar para todo mundo, estamos punindo, é simplesmente não escalá-los nos próximos jogos e colocá-los numa reciclagem, é rebaixá-los para apitar jogos de divisões inferiores, Série B, C e tudo mais. Qual é o critério? É realmente dar uma satisfação, uma resposta, dizendo, não, esses árbitros erraram, nós assumimos o erro e vamos puni-los. Por que isso não foi feito antes? Por que foi feito agora? Por que em determinados jogos a CBF disponibiliza o áudio do VAR com 2, 3 dias de atraso, inclusive ignorando ou sonegando alguns lances específicos do jogo, só os lances em que a CBF entende que é necessário divulgar? E nesse momento não, a gente vê uma punição exemplar dizendo estamos punindo esses árbitros, esses profissionais da arbitragem. Isso é que eu não me conformo. Acho que eles deveriam realmente receber uma punição, mas mais do que uma punição, né? A punição ela não funciona, ela não tem efeito prático. A punição afasta o cara, mas daqui pouco tempo ele vai voltar, tanto o árbitro de campo quanto o árbitro de vídeo. Mas e a orientação? E a explicação do porquê o árbitro de vídeo viu uma coisa que nós todos ainda não vimos? Como que ele vai explicar, qual é a explicação dele, o argumento para ele ter enxergado algo que ninguém viu? Isso que me incomoda, é a falta de preparo, de estrutura, de até mesmo educacional para você preparar esses caras para que eles não repitam esse tipo de erro. E olha, não foram os únicos erros que a gente viu no ano, muitíssimo pelo contrário. A gente viu tantos erros como esse, inclusive até mais graves, e não houve esse comportamento. Isso me chamou a atenção. Então, estou apenas ressaltando esse fato aqui de que critério não houve simplesmente, né? Bom, então houve essa punição ao árbitro de campo e ao árbitro de vídeo, e na manhã desta quarta-feira já houve a disponibilização dos áudios do VAR da CBF. E eles são realmente absurdos, eu não tenho palavras, porque assim, quando a gente vê uma dificuldade de interpretação, quando a gente vê, enfim, uma falta de entendimento, muitas vezes, inclusive, os áudios do VAR revelam uma falta de conhecimento da regra. Isso é inacreditável, mas o que o Adriano Milksevich, ele referia no VAR, no pênalti cometido pelo Mateuzinho no Camacho, que origina o gol do Flamengo, o que ele fala no ouvido do André Luiz de Freitas Castro é que não houve impacto na ação do Mateuzinho, a perna dele estava parada e o jogador do Santos tropeçou. É inacreditável, assiste aí. Nada. Tô ao vivo, Adriano. Ele joga bola, checando, ele tá, André? Beleza, legal. Não, mas ele não acerta a rasteira. Tá tem caindo, mais cara. Pra apreciar? Ó, ele faz o corte e tá caindo. Ó. E o outro tá parado na frente dele. Aí tem aquela outra fechada, a 2 pra mim? A 2 tá no VAR. Legal! Possível impedimento aqui embaixo. Gol, legal. Gol do Flamengo, tá? E tem um possível impedimento. Gol, legal.
Não, aqui não vejo como penal, certo? Caralho! Bora naquela outra fechada pra mim. Tá checando lá! Muito bem! Tá checando! Muito bem! Tá checando! A perna já tá parada, ó. Aquela, perfeito. Aquela perfeito. Lateral pra mim, aquela lateral pra mim. Aquela. E, não, a outra, a lateral, a lateral. Calma, tá checando. Acho que é a 3, né? A tre... tá isso. Checando, essa. Tá checando, a três, isso. Tá checando. Tá checando, essa aqui. Ó. Deixa eu botar as duas. Ó, o pé para do lado e ele tropeça no pé, ele não chega a atingir, certo? Tá checando lá, e, esse contato é sem impacto algum, Adriano? Sem impacto nenhum, sem impacto nenhum. Tá perfeito. Ó. Aqui. Calma, tá olhando lá, Felipe, tá olhando lá. Vamos ver, se vamos. Okay. Isso mesmo, uma câmera observa esse impacto, isso. Adriano. Esse aqui pela 5, deixa eu ver, ó. A 5 aqui. Tá checando. Volta. Não vejo impacto nenhum aqui, ó. Que a perna já tá parada, tem um contato ali, ó. Volta um pouquinho. Isso. Esse joelho com joelho ali, né? E, ó, e o André tá em cima da jogada também, né? Pode ver, ó. Observa okay. O André olhando bem a jogada. Ok. Ó, a perna já para ali. Aí, como ele vira pra cá, ele vai tomar com o defensor, ok? Pra mim, lance normal. Tem nenhum APP também, ok? Eu tava 2 metros do lance. Ele não teve pênalti. Foi pênalti. André, o defensor... André, o defensor, no momento que ele vira em cima do zagueiro, ele acaba ele trombando com o zagueiro, ok? Lance de jogo. Foi isso que eu vi. A função do VAR ali é justamente o contrário. É justamente dar subsídios ao árbitro dizendo que, provavelmente, pela proximidade da jogada e por já ter feito uma interpretação, que provavelmente ele não viu algo que o VAR pode ver, porque ele tem câmeras à sua disposição. Essas imagens todas que nós estamos assistindo, que nós assistimos. Então ele tem mais subsídios para poder dizer ao árbitro, bom, você interpretou, mas se você entendeu como não pênalti, eu te sugiro uma revisão, porque provavelmente quando você vê no vídeo, você vai ver que houve uma ação faltosa, você vai ver que houve um movimento adicional. Quando que a perna do Mateuzinho está parada se ele justamente faz a alavanca? Quando que o Camacho tropeça se ele está fazendo drible e no meio do caminho tem uma perna? Que faz uma alavanca, que faz um movimento, ou seja, um pênalti claríssimo, que justamente pela condição da ação faltosa, deveria caber ao árbitro de vídeo orientar o árbitro de campo, para que pelo menos ele fizesse a revisão, porque no diálogo ele fala, eu aqui no campo não vi nada, tá bem. É, a gente entende isso, às vezes na velocidade do jogo, acho um erro igual, tá? Porque ele está de frente para o lance e é um pênalti para ser visto no campo. Mas os nossos árbitros estão acomodados, eles estão usando a bengala do VAR, eles estão dependentes do VAR, então às vezes falta um segundo de concentração, você já perde a jogada. Agora, com o VAR é inadmissível, porque o VAR tem todas as imagens, o VAR tem repetição, o VAR tem o tempo que ele quiser para ir, voltar, analisar, e mesmo assim os caras chegam à conclusão que não houve impacto, que não teve ação faltosa, que não teve movimento, que o Camacho tropeça, inacreditável. E aí, bom, agora está mais do que explicado porque a punição aos dois e o afastamento por tempo indeterminado. É, mas isso não adianta, repito, o que a gente viu ontem nesse jogo foi mais um escândalo, mais uma atuação lamentável da nossa equipe de arbitragem e que precisa não apenas você ir para o final da história. Ah, vamos punir, afastar e daqui a pouco ele volta. Não, você precisa ir lá para a origem. Você precisa dar estrutura, você dá respaldo, você dá ensino, educação, prepará-los melhor para que isso não aconteça mais. Pelo menos é o que eu penso. Comenta aqui, inscreva-se no canal e eu volto na próxima. Tchau!